Eu acho que hoje tem um meme. Ei, eu quero montar o microfone, porque eu sei que é tanta coisa. Olha o microfone já, olha o microfone na mão dele. Você tá aí. Peraí. Aí já é falta de respeito. Sou casado, respeito minha esposa. Por favor. Obrigado pela participação, turma. Muito obrigado. Vou chamar mais uma mulher aqui, por favor. Qual? Wow.